E a abelhinha, às vezes agora. A minha mãe tá ali atrás. Tô de um ângulo. Não quer ligar a luzinha, filha? Não sei. Não. Agora eu quero saber da sua irmã. O que aconteceu com ela? Meia irmã, só por parte de mãe. Ô, dona Cátia, a senhora me mandou eu botar 5 colheres de chocolate. Pois seu murrar tá lá dentro mandando eu botar só 4. Mandou, deixa eu ver. Ai, que coisa. Conhece? Quem? 6 brilhinhos. E seu murrar tá comendo o espírito todo da janta, viu? Ó, consegui fazer uma bola. Vamos colocar outra em cima dela. Não é sua, homem. Coma aí quando o senhor quiser. Eu não sou baiana não, viu? Sou pernambucana. E com arroz pra cima é tudo Bahia. O que eles estão brigando lá dentro? Aqui nessa casa todo mundo só vive brigando. Ah, é? Então vou falar pro meu pai me tirar dessa casa. Vai morar com aquele italiano traidor sem vergonha pra você ver o que é bom pra tosse. Como é que a gente pode estudar com essa gritaria, hein? Desculpa, Manola. Quando a gente abrir o festival e o Bacai ganhar mais dinheiro, eu me mudo pra uma casa maior e levo os meus filhos comigo pra dar mais sossego pra senhora. Por mim, eles podem ficar aqui porque eu gosto muito da minha netaiada. São santo, meu pai. Catininha. Tô triste, Catininha. É que eu fico. Eu gosto dessas discussões. Uma irmã que não se dá com a outra. Seu pai não implica com Isaac porque o pai é judeu. Não gosto. Não. Fiz uma bola de novo. Vou fazer outra. Olha, não. Olha essa mão, tem as crianças. Essa me disse que eles não sabem como é que eles nasceram, né? Mas assim, mas não faz assim. Eu gosto de qualquer jeito. Eu gosto de qualquer Você nunca se arrependeu de ter saído da tua terra, me conhecido na Grécia e ter casado comigo? Eu me arrepender? Como vou me arrepender? Eu? Vou me arrepender? Você me deu uma coisa mais preciosa que eu tenho, que é a nossa vida juntos. Nossos filhos, nossa netaiada. E gosto tanto da alegria desses meninos, dessa família grande e adorável. Ele deu dois filhos meio de cabeça louca, mas em compensação, você me deu. Eu? Eu? Porque tinha que esperar tu tomar banho, senão cai a chave. Esqueci de trazer calcinha. Cadê o quê? Esse tesouro. Sempre tão preocupada com a gente. Isso que tem aqui dentro é sujo ali. Dentro da máquina é sujo. Não precisa ser tão grande. Gosta do... Não tem porta aqui no quarto. Quer fazer no meu? Tá. Só tá lá em cima. O Paulo não vai chegar até tá dentro. Vai tomar. Claro. Vamos ver como é que a gente vai fazer agora. Vou fazer uma bola de novo. De novo. Eu esqueci de levar calcinha, mas daí agora não precisava Papá. esperar ali, daí não. Tá muito Tira. bom. Ela
caminhada, nas bolotinhas. Eu que não sou nada flex. Que hoje eu fui e vim, né? Nadar a pé. Quer dizer, fui até Corsã, da Corsã, depois fui na prefeitura, depois vim, né? Ontem eu Oi, fui e vim, né? blogueirinho. Hoje eu tava dolorido. Só que falta me daí tudo. Não, outra vez foi 9. Cavalinho. Cavalinho. Gente, eu não vou ficar de pé aqui. Olha o que vai aparecer. Viram? Já esquentou? O que é isso aqui? É? Isso aqui não é cera. Não, mas tu tinha esquentado na parede outra vez? Não é esquentar, eu tinha carregado. Isso, já tá carregado, então. Esse teu casaco não dá pra dormir com ele, sabe? É assim que eu fico, né? Gente, coxinha e slime. Ficou bem pequenininha. Não dá mais pra fazer bola. Ó, não faz mais barulhinho. Estica, né? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Estica. Mas não faz bolha. Não, fica feia. Eu sinto, sabe os beijos ali, por isso que fica fedorento, sabia, né? Opa! Você vai fazer xixi, quantos xixi tu faz por dia? Aí pega aquele no beijo ali, sabe? Aquele matão ali. Tem esse de slime. Vou mostrar pra vocês, ó. Que eu não tô mentindo, ó. Ai, Deus. Ó. Ontem pra cá e ontem pra cá. Ali é a toalha. Não tem nada. Entendeu? Você que bota aquela. A Paula fez no mês das férias, a Paula lá do colégio. E ela botou uma coisa assim, que era uma placa que vai por baixo da cinta. Nós temos que comprar isso. Eu não parei de fazer capivara. Não tenho mais do lado. É só isso. Mentira, eu tenho sim. Eu só peguei um pedacinho desse. Serve pra quê? O uniforme não ficou desse tamanho, tá, gente? Tem mais. Eu não mostrei o fundo, porque a slime tá ali, ó, no fundo. Vamos lá. Está aqui, ó. Bem aqui. Viu? Eu tenho mais. Eu tava trolando vocês. Eu coloquei no lado, assim, tava no lado que tinha grudado antes. Tinha grudado. Daí só lembro que eu fiz. Vai. Eu gostaria que quando eu ficasse passasse de 50 eu não tivesse mais tempo. Fica essa garota vem comigo na cena do bandido. Nada vai nada. Vocês estão vendo? Eu te falei que o Paulo passou em mim, mas nem uma vez. Vocês viram? Essa slime faz ficar preto. Era pra ficar verde, ó. Ó, vamos deixar esse
outro lado. Vamos pegar esse. Eu que fiz, tá? Que essa garota fez comigo. Nascer antigo. Danada vai me jogar. Cadê o blogueirinho aqui? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Então, tchau. Peraí. Assim não. Beijinho de slime. Tchau, tchau.